o fantasioso, o fanfarrão, o mente capto do Rodrigo Silva, já que ele foge de mim em todos os podcasts, aí vocês podem comprar este livro aqui, ó, do David. Foi o livro mais... Olá, meus irmãos, graça e paz. Que Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua casa. Seja muito bem-vindo, você que se deparou aqui com o meu canal, vocês que já são inscritos, eu louvo a Deus pela sua vida. E vocês que estão se chegando agora ao meu canal, vão se inscrever, que Deus te abençoe. Não custa nada vocês fazerem isso, quem é inscrito e quem não é inscrito ainda, deixar o teu like, o seu joia, compartilhar, comentar, porque quando você faz isso, o YouTube ele entende que os conteúdos que nós estamos trazendo aqui para o canal está sendo relevante e com isso você abençoa o fortalecimento, você abençoa o nosso canal a ser fortalecido e eu quero liberar uma palavra de bênção sobre a sua vida, que tudo que você colocar as tuas mãos, abençoado será em nome do Senhor Jesus. Eu venho te trazer um conteúdo aqui agora, muito sério, que independente da denominação evangélica que você se deparou aqui, às vezes nem todos vão ser evangélicos, mas independente da denominação evangélica, todos nós somos irmãos em Cristo Jesus. Você que ama a palavra de Deus, você irmão católico, você de outra denominação evangélica, enfim, você que prioriza, que ama a palavra de Deus, eu gostaria que você deixasse aqui o seu comentário nesse vídeo, porque eu vou deixar no link, né, na descrição deste canal, nos comentários, o link da onde eu peguei essa matéria. Inclusive, é um canal muito sério, Crente Ligado. Eu gostaria que vocês se inscrevessem também nesse canal, olhasse, procurasse ver como é esse canal. Tem um conteúdo muito forte, muito bom para o nosso elevo espiritual, despertamento. E eu estava vendo e um satanista, ele vem se levantando, né, falando que Jesus nunca existiu. Jesus simplesmente é uma farsa e o cristianismo já está caindo aí por terra, vai ficar na história. Eu gostaria da sua opinião, eu gostaria do seu comentário. Você, independente da denominação evangélica, eu gostaria que você refletisse, olhasse esse vídeo, tirasse a sua conclusão. E o pastor Rodrigo Silva vem até mesmo falando em um podcast, eu vou deixar aqui só um pedaço, do que é Jesus, do que é palavra de Deus, do que é ensinamento e que Jesus realmente existe. Só que o Satanás confrontando com o Rodrigo Silva e ele se dá muito mal porque Jesus existe e ele é verdadeiro. Preste bem atenção nesse vídeo, o link completo desta mensagem, deste vídeo, vai estar aqui na descrição, nos comentários desse vídeo, que é lá do canal Crente Ligado. É um canal muito sério e abençoado por Deus. Preste bem atenção nesse vídeo. Nós sabemos, como judeus, que Jesus, na verdade, é uma falsificação do Império Romano. Ok? Então, se você quiser combater o fantasioso, o fanfarrão, o mente capto do Rodrigo Silva, já que ele foge de mim em todos os podcasts, aí vocês podem comprar este livro aqui, ó, do David Fitzgerald, Nailed, tá? 10 mitos cristãos que mostram que Jesus nunca sequer existiu. Ele é mais radical que a Lisa. Então, qual a diferença desses dois autores aqui? O David Fitzgerald, ele é um ateu completo e ele fala da não existência histórica de Jesus e comprova isso através desse livro, tá? Esse livro vai usar o próprio Novo Testamento para contrapor essa ideia da existência de Jesus, colocando os paralelos. Ele pega os evangelhos ali lado a lado e mostra as principais discordâncias. Eu acho bárbaro, porque ele faz isso com maestria. Já a Lisa, ela é um pouco mais mística. Então ela fala assim, olha, Jesus histórico realmente não existiu, mas ele é uma retradução do arquétipo de outras divindades antigas, de Krishna, de enfim, de Horus e por aí vai.
de Mitra. Então a Lisa, ela estuda mais os símbolos, né? Ela tem uma abordagem até junguiana. Já o David Fitzgerald, ele é aquele cara realmente histórico e vai trazer aqui todos os pontos que vocês precisam para rebater Rodrigo Silva e toda a sua corja, que fica entrando lá no meu território, né? Porque eu me considero um filho de Israel legítimo em terras brasileiras, porém me considero um filho de lá, assim como meus antepassados eram de lá. E lá todo mundo sabe que Israel suporta crente, mas Israel não tem nenhum tipo de relação, principalmente os judeus ortodoxos. Hoje eu estive até com meu professor de hebraico, o Shaul, e ele me relatou mais sobre isso, falou assim: olha, a gente não suporta a entrada desse povo lá para ficar entrando na Terra Santa. O governo de Israel permite porque gera muito dinheiro, mas todo mundo sabe que judeu não acredita em Jesus. Bom, todo mundo sabe que o Rodrigo Silva e esses outros historiadores, né, da história de Jesus, eles vão alegar o quê? Ah, que existem expressões narrativas ou ainda argumentações históricas do próprio historiador Tácito ou do próprio historiador Teutônio ou do próprio historiador Flávio Josefo. Flávio Josefo é o principal. Flávio Josefo é o que ele mais gosta, o Rodrigo Silva, o que mais gosta é o Flávio Josefo, né? Então, na época de Jesus, você não tem um único historiador ali do começo do século I, nascido junto com ele, com a mesma idade que ele, falando: olha que bacana, olha o que ele fez, né? E o pessoal cai nessa besteira de acreditar em Rodrigo Silva e nesses outros fanfarrões que se escondem de debates, cai na besteira de acreditar que Flávio Josefo era contemporâneo a Jesus. Flávio Josefo era 40 anos, nasceu 40 anos depois da morte do Cristo, né? O cristianismo já está acabando em várias partes do mundo, nós vemos ele dando seus últimos suspiros, creio que daqui uns 20, 30 anos já esteja completamente derrubado e Jesus vai virar um símbolo como ele é, assim como outros símbolos, né? Assim como Krishna, assim como Buda. As pessoas podem até pegar as boas mensagens desses símbolos, mas lembrando que não há um Jesus histórico, ele é um arquétipo utilizado Tácito, pelos Suetônio, só para citar alguns. O que, que são isso? O que, que são essas coisas que você citou? Tácito e Suetônio, por exemplo, são autores romanos que confirmam a existência de Jesus de Nazaré. Que cê, da época, do que primeiro você século. Você encontrou esses textos. Encontrou esses textos. O Flávio de que Josefo, data? O Tácito e Suetônio estão no final do primeiro século. Final do primeiro século. Flávio Josefo está na segunda metade do primeiro século. Você tem outro também agora que eu vou lembrar. O Talmud babilônico, o Talmud também menciona Jesus. O que acontece? O problema é que o pessoal, às vezes, coloca a Bíblia como se fosse uma coisa ridicularizada. É coisa besteira, é só crente. Eles pensam sempre no crente como aquele gado. Não é, gente. E vou mais além. Vou comparar Jesus com Alexandre o Grande. Eu, particularmente, acredito que o Evangelho de Marcos foi composto por volta do ano 50. Eu tenho evidências da papirologia. Não vou destrinchá-las aqui por questão de tempo. Mas mesmo aqueles que colocam os evangelhos todos depois do ano 70, eu coloco como sendo anterior ao ano 50. 50, 60. Mas mesmo aqueles que colocam os evangelhos depois do ano 70, os evangelhos estão distantes de Jesus 30 anos. Só que a biografia de Alexandre, mais antiga, está distante dele 300 anos. E dessa biografia de Alexandre, que está distante dele 300 anos, a cópia mais antiga que eu tenho está mais 300 anos na frente. Então, eu tenho que supor que essa cópia de 300 anos depois esteja fiel à última coisa que vocês ouviram e torcer para isso ser fiel então, à vida dele. Exatamente. Agora, os evangelhos estão distantes de Jesus apenas algumas décadas. E você pega o fragmento do evangelho de João, o papiro, o P52, se eu não me engano, que é da nossa, fugiu agora. Daqui a pouco eu vou lembrar. É um texto de João, do Evangelho de João, que data aproximadamente do ano 130. Ele está distante do original de João apenas uns 30 anos. Olha a diferença. Nossa, a gente fugiu agora. O nome do papiro é o P. A gente tem um nome, acho que é o P52, se não me engano. A gente data, coloca o Jones Highlands, é o nome vulgar dele é Jones Highlands, porque ele está na biblioteca de Jones Highlands, mas ele tem o número técnico dele.
nem a Eneida de Virgílio, nem os diários de Marco Aurélio, nada, nenhum livro foi tão perseguido, proibido e destruído quanto a Bíblia Sagrada. Foi o livro mais queimado, mais destruído, mais proscrito, mais proibido, e é o livro que deixou a maior quantidade de cópias manuscritas. Não é uma ossada de Jesus? Ah, não, com certeza não. Porque, inclusive, se eu não me engano, tem uma das profecias que diz: nenhum dos seus ossos ele será quebrado. E não conhecerá a corrupção. É. E nós temos evidências. Eu sei que muitos historiadores hoje negam a ressurreição de Jesus, pensam que é uma teologia, mas eu digo, com base histórica, a ressurreição de Jesus aconteceu e nós temos muitos elementos históricos para afirmar isso, a despeito do questionamento de muitos historiadores. Mas sobre a ressurreição? Sobre a ressurreição. Mas qual é o dado histórico que pode haver sobre a ressurreição? Própria... Claro que é uma questão de fé, para mim é uma questão de fé. A própria forma como os relatos evangélicos estão não demanda uma propaganda. Porque o que é uma propaganda? Uma propaganda, às vezes, você mascara, enfeita uma coisa para vender um produto. Aqueles discípulos estavam, em primeiro lugar, sofrendo perseguição e abuso por causa daquilo. A ressurreição era uma única doutrina da antiguidade que ninguém aceitava. Eles aceitavam a história de Platão, que a sua alma ia para o Eon, podia aceitar a história de Pitágoras, que você transmigrava a alma de um corpo para o outro, ou então ficar com os epicureus, que morreu, acabou. Mas a reencarnação exatamente, a transmigração de almas está ali perto. Exatamente, alguns judeus aceitavam a reencarnação. Agora, a ressurreição era uma coisa que ninguém comprava essa ideia. E outra, na época, pelo machismo... Isso não é uma prova histórica. Sim, mas a forma como os evangelhos foram descritos é interessante. Eles quebram todas as regras de propaganda. Quer um exemplo? Porque para eu saber se é histórico ou não... Aí, lembremos, história não dá para levar ao laboratório e repetir o processo. A forma como tratamos a história é diferente. Você olha um documento, e o que você considera uma prova histórica? Como ele foi redigido? Ele foi redigido de uma maneira histórica, com E, ou uma maneira de propaganda, ou uma maneira real? E os evangelhos, por exemplo, eles mostram que a primeira testemunha de Jesus ressuscitado foi Maria Madalena, que era mulher. O testemunho de uma mulher não era válido. Se eles quisessem vender uma teoria, eles colocariam que os homens viram Jesus, e não as mulheres, porque o testemunho de uma mulher não era válido. Segundo, o fato de Jesus ressuscitar no terceiro dia. Para o judeu, até o terceiro dia, você podia ter um coma e voltar. Interessante que Jesus ressuscita depois do terceiro dia, ele estava realmente morto. Outro detalhe... Mas ele não ressuscita com o mesmo corpo que ele morre, né? Mas é um corpo glorificado. Corpo glorificado. Mas ele tinha algo tangível. Tanto é que quando ele aparece para Tomé, o famoso São Tomé, um incrédulo, ele fala: Tomé, veja que sou eu, que um espírito não tem carne e osso, toca nas minhas feridas. E depois ele pergunta: o que vocês têm para comer? Eles tinham peixe e favo de mel, e ele come com eles. Então é um corpo glorificado, é uma questão de fé, é claro, mas tem uma continuidade com um corpo humano. Não, tudo bem, mas tudo isso, desculpa, eu sou uma pessoa de fé, né? Entendi, claro. Estou aqui fazendo um pouco o advogado dele, que é o seguinte, tudo isso foi muito mexido, remexido na Idade Média, no primeiro imperador católico, Constantino. Né? Constantino, inclusive as datas... de carnaval, de tudo para conjuminar, para juntar com as datas de feriados... Exatamente, pagãos. Pagãos. E também, ele foi um pouco copydesque dos evangelhos, que tem uma opção de outros evangelhos, que ele é que resolveu que não valiam. Na verdade, quando a gente trabalha isso, a gente trabalha com a crítica textual. A crítica textual se vale de documentação anterior a Constantino. Então nós temos fragmentos do Evangelho de João, por exemplo, John Highlands, que data do ano 150, 170, antes de Constantino. Outro detalhe, Constantino era analfabeto. E os evangelhos apócrifos que começaram a surgir, os famosos aí, com todas aquelas histórias, eles não foram aceitos no cânon. E até contrário à decisão de Constantino, que Constantino queria que eles entrassem. Esse é um detalhe curioso da história, não foi ele que selecionou quatro. Constantino não tinha cultura teológica, ele um homem era analfabeto. Constantino permaneceu pagão até o final. Ele pretendeu ter se convertido. Ele era um político fantástico. E um último detalhe, nós temos uma informação que me chama a atenção. Flávio Josefo, um historiador judeu do primeiro século, que não era cristão, ele escreveu: Jesus Cristo, houve um homem, no grego está gnestai, um homem chamado Jesus, que foi crucificado, morto por Pôncio Pilatos, e segundo os seus discípulos, ressuscitou no terceiro dia e apareceu a muitos. Flávio Josefo nunca se converteu ao cristianismo, era um historiador judeu, e ele dá esse depoimento que a ressurreição era algo testemunhado. Esse texto é tão importante que alguns críticos falam: não, foi copista cristão que interpolou, que copiou. Porém, todas as cópias de Josefo que nós temos,
Inclusive, uma cópia, uma tradução para o árabe, feita por muçulmanos, contém esse trecho. Então, do ponto de vista da crítica textual, é um texto autêntico, original de José. Muito bem, meus irmãos, vocês viram aí que o pastor Rodrigo Silva deixa bem claro sobre Jesus. Agora eu gostaria que você se deparou com esse vídeo, ficou comigo até aqui, venha tirar a sua conclusão, deixar o seu comentário respeitando uns aos outros aqui nos comentários. E na descrição desse vídeo estou deixando o link do canal Crente Ligado. É uma bênção de Deus, se inscreva, procure ver como é esse canal, é bênção para as nossas vidas. Mas eu quero que você deixe o comentário aqui. Jesus existe? Jesus é verdadeiro? Eu creio no Jesus que eu sirvo. E você, independente da sua denominação evangélica, deixe aqui nos comentários. Que Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua casa. Fiquem todos na mais perfeita e gloriosa paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo.